Olá, assinante do Band News. Começa agora a coluna Giro Business. Tema da semana, a indústria de tecnologia da informação. E nosso entrevistado, o presidente da Bematec, Kleber Moraes. Kleber, um enorme prazer recebê-lo aqui no Giro Business para falar de um tema tão importante que é a tecnologia da informação. E você, como presidente da Bematec, uma empresa líder no desenvolvimento de software e serviços para a gestão do varejo, e também uma empresa que atua no dia a dia dos consumidores. Bem-vindo ao Giro Business. Seja enorme prazer estar aqui com você, falando de um tema tão importante como é tecnologia da informação, que diz respeito ao nosso dia a dia e diz respeito ao nosso futuro. Obrigado. Kleber, eu queria tratar de um tema bastante importante e que vem promovendo uma grande revolução, seja na vida das pessoas, seja na vida das empresas. Eu estou me referindo à revolução digital. Mas antes, vamos assistir uma reportagem que contextualiza um pouco esse cenário para que a gente possa falar a respeito. A chamada terceira plataforma, que envolve tecnologias como internet das coisas, impressão 3D, sistema cognitivos, robótica, interfaces neurais e segurança de próxima geração, será a base para acelerar a inovação e os negócios das empresas brasileiras em 2015. Para o consumidor final, os dispositivos móveis seguirão em alta. As vendas de computadores, tablets e smartphones vão representar cerca de 45% dos investimentos em TI no Brasil. Até o fim do ano, a consultoria IDC estima que 130 milhões de dispositivos estejam conectados no Brasil, o que corresponde a quase a metade de todos os aparelhos com acesso à internet na América Latina. Essa matéria ilustra muito bem, então, a influência da revolução digital, seja na vida das pessoas, seja na vida das empresas. Como a tecnologia influencia diretamente no dia a dia do varejo e, por fim, dos consumidores. Tecnologia tem sido a grande locomotiva de expansão do varejo. Ou seja, desde o advento do código de barra até a mobilidade do que a gente viu, o varejo tem usufruído dessas tecnologias para poder crescer, para levar mais inovação, para poder fazer uma diferenciação que hoje nós vivemos. Ou seja, hoje é possível você estar dentro de uma loja, comparando um preço com outras lojas do lado, ou até recebendo uma oferta de um produto diferenciado, integrado com outra tecnologia. Então, toda essa revolução que passa, ela passa pelo varejo, que é onde você finaliza esse processo com nós, como usuário. Então, esse link entre varejo, tecnologia e consumidor vai sofrer uma transformação muito grande. Mais do que isso, a mobilidade vai ser o grande diferencial para trazer eficiência para esse varejista. Nós estamos vendo muita coisa acontecendo, mas com certeza, como foi mostrado, muita coisa virá em prol do consumidor. Hoje o consumidor é um consumidor que tem a informação, ele consegue comparar não só o preço, mas ver qualidade, ver disponibilidade, e eu diria que o poder está na mão do consumidor. Só um dado para complementar a sua colocação, Kleber. 45% das transações bancárias de 2014 foram realizadas através de meios digitais. E falando um pouquinho dos bastidores, como a tecnologia tem ajudado o varejo para um aumento na sua eficiência e, por fim, na sua competitividade? O principal foco dos bastidores é trazer eficiência para a ponta, ou seja, eficiência para nós, consumidores, e para o varejista. Dentro desses bastidores, muita coisa está acontecendo, ou seja, você passa desde um controle de estoque, de um inventário, da entrega. Hoje você, com a solução de Omnichannel, você compra pelo celular, compra pelo computador ou compra pela loja que passou a ser um showroom. Tudo isso demanda tecnologia, Sérgio. Demanda você ter um sistema de gestão, que é o que a Bematec provê para controlar tudo isso. Demanda ter uma solução no que a gente chama ponto de venda, que traga uma eficiência e traga agilidade no consumo. E mais do que isso, traz um desafio muito forte de conhecer o consumidor. Esse é o grande desafio daqui para frente, de conhecer a sua característica de consumo, qual tipo de vinho o Sérgio gosta, harmonizado com que tipo de comida. Então é isso que faz dos bastidores, que é o quê? Que é encantar o nosso consumidor, que é encantar o cliente. Então o bastidor é pesado para chegar nesse ponto, mas eu diria que ele é fantástico no que diz respeito à tecnologia. Sem dúvida, um grande desafio, seja para as empresas de tecnologia, como é o caso da Bematec, presidida por Kleber Moraes. Kleber Moraes, que continuará conosco, e amanhã comentará como a tecnologia vem ajudando as empresas a superarem os seus grandes gargalos. Gargalos como falta de infraestrutura, alta carga tributária
e baixa produtividade.